O som da Bahia nunca fica realmente em silêncio. Entre o rumor das ondas de Itapuã, o eco distante dos tambores de samba e a chuva noturna, Salvador pulsa como um coração sob o sopro salgado do vento. Ali cada chuva carrega uma lembrança, cada raio de luz tem o perfume do perdão. E em meio a todos esses ritmos, uma mulher se prepara para assinar o papel que encerrará o amor de sua vida. O prédio antigo ficava na rua Ladeira do Carmo, onde as pedras do calçamento guardavam o cheiro do tempo e do sal do mar. A chuva batia na janela num compasso triste, como uma batucada solitária. No quarto de paredes amarelas desbotadas, Isadora estava sentada diante de Caio. Sobre a mesa, o papel do divórcio repousava quieto como uma lâmina prestes a cair. A luz fraca do abajur pendente iluminava o rosto dela. Olhos castanhos entristecidos, o nariz úmido de chuva, o cabelo longo e levemente encaracolado ainda com o cheiro de cerâmica e barro. Caio, do outro lado, vestia uma camisa branca úmida nos ombros. O pulso tremia, embora ele tentasse segurar firmemente a caneta. Entre eles, havia uma distância suficiente para que dois estranhos pudessem conversar, mas longa demais para que um amor ainda pudesse respirar. Podemos começar? A voz do funcionário soou seca e fria. Isadora assentiu em silêncio. Segurou a caneta, as mãos tremendo levemente. A assinatura Isadora Martins escorreu pelo papel, bela como o traço de uma artista, mas trêmula como uma despedida engasgada. Uma lágrima caiu bem sobre a última linha. Caio viu, mas não ousou estender a mão. 6 anos de casamento lhe haviam ensinado que o silêncio podia matar tudo, e mesmo assim, naquele dia, ele escolheu calar mais uma vez. Ele assinou, o traço firme, reto, como uma lâmina cortando o próprio peito. Isadora pousou a caneta, respirou fundo, mas o ar se partiu no meio. Naquele instante, todos os sons desapareceram, só restaram as batidas de seu coração e o tambor da chuva pesada no telhado de zinco. Olhou para Caio pela última vez. Os olhos dele, sombrios, misturavam orgulho e uma dor disfarçada. É isso então, ele murmurou. Rouco, ela apenas assentiu, sem palavras. Todas as lembranças, as noites ouvindo música à janela, os jantares simples, as madrugadas de amor, se dissiparam como fumaça na chuva da Bahia. Quando se levantou, a cadeira de madeira gemeu, como se partisse junto. Ela atravessou o corredor comprido, onde o cheiro de papel e mofo se misturava no ar. Segurava com força a pequena bolsa. Dentro dela, escondido, um teste de gravidez. 2 linhas vermelhas paralelas, 2 marcas frágeis, mas suficientes para mudar uma vida inteira. Isadora desceu até o banheiro do térreo. Trancou a porta, encostou-se na parede e inspirou o ar frio misturado ao cheiro da chuva. As mãos tremiam quando ela abriu a bolsa e tirou o pequeno papel. Os olhos embaçaram. Lágrimas quentes caíram, misturando-se à água que pingava lá fora. Ele não pode saber, sussurrou. Rasgou o papel em pedaços e jogou no lixo, ouvindo o som do papel cair como o estilhaçar da esperança. Ao sair do prédio, a chuva engrossara. Ela não abriu o guarda-chuva. O vento frio batia em seu rosto, mas Isadora continuou andando. Os sapatos encharcados pisavam nas poças, cada passo cravando uma despedida. Salvador, sob a chuva, parecia um quadro entre o real e o sonho, as luzes dos lampiões refletindo na rua molhada como lágrimas da cidade. Do alto, Caio observava pela janela do 2º andar. Sob a chuva, a silhueta dela se afastava, misturando-se à multidão apressada. Ele quis correr, chamar seu nome, romper o silêncio que os havia destruído, mas não se moveu. O orgulho era um muro de concreto que o mantinha preso. Quando a porta se fechou, o quarto mergulhou em silêncio. Sobre a mesa, as 2 assinaturas ainda frescas refletiam o brilho pálido da lâmpada. Lá fora, a chuva continuava a bater, como se a Bahia cantasse um samba triste de despedida. Isadora seguiu pelas ruas de Pelourinho, onde as pedras escorregadias brilhavam sob seus pés. Ergueu o rosto, a chuva apagava tudo, até a dor. Dentro dela, um som ecoava,
O toque distante dos tambores, o compasso do samba, o ritmo da vida que seguia, mesmo com o coração partido. Ela pensou, se este amor precisa morrer, que a chuva da Bahia o enterre comigo. Ela não sabia que, junto com o trovão distante, carregava dentro de si uma pequena alma, prova de um amor que ainda não terminara. A chuva continuava a cair. A Bahia ainda cantava. E, na verdade, a história apenas começava. A tarde em Salvador escorria num tom cinzento e pesado. A chuva não cessava, descendo pelas ladeiras do Pelourinho, como se o céu despejasse toda a sua tristeza. Isadora andava apressada, quase escorregando nos chinelos molhados. O cabelo crespo e encharcado grudava no rosto. Gotas escorriam do queixo até o pescoço. Ela não sabia para onde ia, só sabia que precisava ir embora, o mais rápido possível. Na Avenida 7 de Setembro, os ônibus velhos chiavam ao frear, o som dos motores se misturando ao trovão distante. Ela parou sob a marquise de um pequeno café, onde o aroma do café fresco se espalhava pelo ar úmido. A dona do lugar, uma senhora de pele morena e cabelo preso num coque alto, olhou para ela com compreensão. "Quer um café, menina?" Isadora assentiu. A xícara fumegante aquecia suas mãos. O vapor ardia os olhos, mas as lágrimas que escorriam não eram por causa do calor. Sobre a mesa, ela tirou um lenço antigo para enxugar o rosto. Era o lenço que Caio lhe dera na primeira viagem a Lençóis, quando ainda acreditavam que o amor podia vencer o mundo. Ela se lembrou daquela manhã. Os dois caminhando por uma rua ensolarada, o som distante do berimbau, Caio segurando sua mão e prometendo: "Quando você estiver triste, a Bahia vai cantar por mim." Essa promessa agora era apenas um sopro de lembrança, dissolvido no som da chuva. Isadora apertou o lenço e o dobrou com cuidado. Uma parte dela queria voltar, dizer a verdade, pedir uma segunda chance. Mas a outra, a parte ferida demais, endurecera como cerâmica, com medo de se quebrar ao menor toque. Levantou-se, deixou o dinheiro sobre a mesa e agradeceu à senhora com um sorriso. Ao sair da marquise, a chuva voltou a receber. Lá, desta vez, ela não desviou. Deixou que cada gota penetrasse sua pele, como se a chuva pudesse lavar o que restava do casamento. Enquanto isso, no alto de um prédio do centro, Caio permanecia imóvel diante da janela, a camisa úmida pela condensação, mas ele não notava. Tudo ao redor, contratos, pastas, telefone, parecia sem sentido. Sobre a mesa, 2 xícaras de café frias. Uma ele bebera pela metade, a outra ela nem tocara. Ele passou o dedo sobre o papel do divórcio, manchando-se com a tinta ainda fresca. O traço de Isadora fez seu coração apertar, suave, curvo, como ela mesma. Em sua mente surgiu a imagem do dia do casamento. O sol intenso da Bahia, ela num vestido branco simples, o buquê pequeno nas mãos, o suor na testa, mas o sorriso radiante. Ele lembrava de cada detalhe, o som dos tambores dos amigos do bairro, o perfume do jasmim e o modo como ela disse sim, acreditando que seria para sempre. Agora, restava apenas o eco despedaçado daquele sim em sua mente. Caio sentou-se, apoiando os cotovelos na mesa e cobrindo o rosto com as mãos. Sentia um vazio estranho, não pela perda de uma esposa, mas pela perda da única parte terna de si mesmo. A chuva no vidro parecia dizer: o tempo não perdoa o silêncio. Quando o relógio antigo soou 7 badaladas, ele se levantou. Pensou em ligar para ela, mas o número já estava desligado. Pegou o caderno e escreveu apenas 3 palavras: "Perdão tardio não cura." Fechou o caderno e o guardou na gaveta, enterrando com ele uma parte de si e do casamento morto. Lá fora, Isadora já estava longe. Cruzava a última rua em direção à rodoviária. A chuva não dava trégua, mas os faróis distantes iluminavam seu corpo com um halo suave. Parou e pousou a mão sobre o ventre. Uma sensação morna se espalhou sob a palma. Um batimento minúsculo, fraco, mas firme. "Você vai ser minha força", sussurrou. Sua voz se misturou à chuva, dissolvendo-se no som da cidade que despertava.
Em algum ponto de Salvador, os sinos da igreja tocaram. O som se misturou ao das ondas da Baía de Todos os Santos, formando uma melodia triste de fim de tarde, uma despedida, um começo. Isadora subiu no ônibus que deixava a cidade. Pela janela embaçada, olhou para as casas antigas, as ladeiras, as luzes douradas refletidas na água. Cada cena era uma fotografia final guardada na memória. Quando o ônibus partiu, ela fechou os olhos. Dentro dela sabia: o amor não morre, apenas adormece, à espera de ser despertado, talvez por lágrimas, talvez por outra chuva. No horizonte, um relâmpago riscou o céu. A chuva da Baía ainda cantava. E desde aquela noite, uma nova jornada, de quem partiu e de quem ficou, começou em silêncio, como um samba que ainda não encontrou sua melodia. De Salvador a Itapuã, a estrada serpenteava pela costa como uma fita azul escura. O vento do mar soprava forte, carregando o cheiro de sal, algas e peixe fresco. 6 meses haviam se passado desde o dia em que Isadora deixara o cartório. Sua barriga já se arredondava visivelmente, e em seus olhos, outrora apenas profundos, havia agora um novo brilho, o medo misturado com ternura. Ela chegou a Itapuã numa manhã silenciosa, quando os pescadores puxavam as redes do primeiro lanço do dia. O cabelo em desalinho, os braços envolvendo uma velha mala, ninguém sabia quem era ou de onde viera. Uma mulher idosa chamada Dona Celina, dona de um pequeno quiosque à beira-mar, ofereceu-lhe abrigo num quartinho nos fundos. A chuva traz quem precisa de abrigo, disse ela. Nos primeiros dias, Isadora viveu com o pouco dinheiro que lhe restava. Comprou um pouco de argila, improvisou uma mesinha sob o alpendre e começou a moldar de novo a própria vida com as mãos que um dia criaram arte. O ofício simples da cerâmica tornou-se refúgio de sua alma. Cada vez que moldava um vaso, murmurava para o filho em seu ventre como se conversasse com um velho amigo. Você ouve a chuva, meu amor? Na Baía, a chuva não é triste, ela canta. O som das ondas respondia, suave, como uma bênção. Com o tempo, a vila de Itapuã tornou-se seu mundo. O povo dali era simples, caloroso. Ninguém fazia perguntas. Todos passaram a chamar, lá de a moça do barro, a moça da argila. Ela ensinava as crianças a modelar figuras. Pintava vasos em tons de azul claro, da mesma cor dos olhos daquele que ela ainda tentava esquecer. Todas as noites, quando começava a chover, ela sentava-se à janela, a mão sobre a barriga, escutando o tilintar da chuva no telhado de zinco. No escuro, imaginava o rosto do bebê. Talvez tivesse os olhos azuis de Caio, o sorriso pequeno e alegre como o dela. O pensamento fazia as lágrimas rolarem, não de dor, mas de um amor profundo e sem nome. Numa noite de chuva forte, a dor começou. Isadora tombou sobre a mesa de trabalho, as mãos ainda cobertas de argila úmida. Dona Celina, assustada, chamou os vizinhos. Sem tempo de ir ao hospital, estenderam panos, acenderam uma lamparina, e sob aquela luz amarelada e quente, o primeiro choro do bebê ecoou, abafando o trovão. Lucas, suspirou Isadora, sorrindo entre lágrimas. Seu nome é Lucas, a luz da mamãe. Lá fora, a chuva ainda caía, mas já não era fria. Naquela noite, a Baía brilhava com o canto da chuva, o som das ondas e o pulsar de um coração de mãe em sintonia com o do filho recém-nascido. Quando Lucas adormeceu em seus braços, Isadora olhou o rostinho minúsculo e, como previra, os olhos do bebê reluziam num verde azulado, uma cor tão bela quanto dolorosa. Ela acariciou-lhe o rosto e murmurou, não importa o passado, você é o meu futuro. End of Zeke. Do lado de fora, o vento balançava os coqueiros, trazendo de longe o som dos tambores de um bar, misturados à chuva, uma sinfonia doce da Baía. E nesse compasso, começava a nova vida dos dois, simples, mas cheia de fé. Na manhã seguinte, o céu estava de um azul incomum. Os primeiros raios de sol entravam no quartinho e faziam as peças de cerâmica secando brilharem como fragmentos de esperança. Isadora levou Lucas até a varanda, deixando o vento do mar acariciar o rosto do menino.
Respirou fundo, sentindo o cheiro de sal, de terra, de vida. No fundo do coração ouviu uma voz, talvez a sua própria. A Bahia guarda o nosso segredo. A chuva lavou o passado. A partir de agora, somos só nós dois. E assim Itapuã acolheu dois novos seres. Uma mulher de asas quebradas e uma criança nascida sob a chuva, um presente delicado do destino. O verão baiano passou sob o sopro salgado do vento do mar. 6 anos transformaram Isadora de uma mulher frágil em uma mãe resiliente. A casinha em Itapuã ganhou uma pintura amarela suave. Ao redor do alpendre pendiam sinos de vento feitos de cacos de cerâmica, cujo som leve lembrava gargalhadas infantis. Lucas cresceu entre o som das ondas e o cheiro da argila. Tinha olhos de um azul profundo, às vezes fixos na mãe com uma sabedoria silenciosa, como se soubesse o que ela escondia. Gostava de desenhar, de fazer perguntas, e toda noite pedia que a mãe contasse a história do homem do mar, personagem que Isadora inventara para responder às perguntas sobre o pai. Ele mora longe, meu filho, dizia ela, acariciando seus cabelos. Mas ele te ama, mesmo sem te ver. Lucas sorria, acreditando por completo, e adormecia ao som suave da chuva no telhado. Durante o dia, Isadora trabalhava em seu pequeno ateliê. Mantinha o hábito de conversar com os blocos de argila como se tivessem alma. Suas mãos, calejadas mas delicadas, moldavam cada curva e detalhe. Vasos, pequenas esculturas, xícaras, todas tinham algo em comum, um traço de ouro nas bordas. Ela dizia aos clientes que era kintsugi, a arte japonesa de reparar as rachaduras com ouro para mostrar que as feridas também podem ser belas. Mas, na verdade, era o próprio coração que ela tentava remendar. Os moradores da vila a adoravam. Compravam suas peças, trocavam peixe por vasos e chamavam Lucas de Menino do Sol, o Menino do Sol. O garoto corria na areia com as outras crianças, e seu riso ecoava entre as ondas, suavizando as cicatrizes da mãe. Às vezes, ao entardecer, quando a chuva começava a cair, Isadora sentava-se na varanda olhando o mar. As gotas da baía não eram frias, eram quentes, pesadas de lembranças. Ela se lembrava do rosto de Caio, da voz grave chamando seu nome. Mas, em vez de dor, a lembrança agora era terna. Como o traço de ouro nos vasos, não apagava a fenda, apenas a fazia brilhar. Certa noite, enquanto Lucas pintava na mesa, perguntou: Mamãe, você acha que meu pai um dia vai me encontrar? Isadora parou, o pincel suspenso no ar. Olhou para o filho, viu nos olhos dele a curiosidade e a fé inabalável da infância. Sorriu, com a voz embargada: se for da vontade do mar, ele virá. Lucas sorriu, acreditando que o mar tinha magia. E Isadora virou o rosto, escondendo a lágrima que caíra. Naquela noite, a chuva foi intensa. Batia forte no telhado, o vento assobiava pelas frestas. Lucas dormia tranquilo, a respiração leve. Isadora, sozinha, segurava uma xícara de chá quente, o olhar perdido na escuridão. O som da chuva despertava a saudade, não de Caio como homem, mas de um passado que nunca se fechara por completo. Abriu a gaveta e tirou o velho lenço, o presente de Caio de tantos anos atrás, já gasto nas bordas. Encostou-o no rosto, sentindo o cheiro do tempo entranhado no tecido. Será que você pensa em nós? Sussurrou. A pergunta se perdeu junto com o trovão distante. Ela então sorriu, dobrou o lenço e o guardou de novo na caixinha de madeira. Não havia mais amargura, apenas serenidade. Sabia que o amor nem sempre precisa ser mantido. Às vezes, basta ser lembrado com doçura. Na manhã seguinte, a chuva cessou e o céu da baía se abriu como um espelho. O sol iluminava o mar, refletindo faixas douradas. Lucas correu até a varanda e gritou: Mamãe, olha, o arco, íris. Isadora saiu, seguindo a direção que o filho apontava. No horizonte, um arco, íris se estendia sobre o mar, brilhando como uma promessa distante. Ela sorriu, pousando a mão no ombro do menino. Talvez seja um sinal, meu amor. Toda chuva passa. O garoto abraçou-a forte,
enquanto ela olhava para o ponto onde a luz tocava o oceano. Ninguém sabia que, em algum lugar, sob o mesmo céu, Caio estava diante da janela de seu apartamento, observando a chuva e se perguntando por que o coração lhe pesava tanto. Itapuã permanecia serena, mas no vento havia algo que se movia sutilmente, como um sussurro do destino, prestes a retornar depois de anos de silêncio. No topo do prédio de vidro mais alto de Salvador, o vento soprava impiedoso da Baía de Todos os Santos, atravessando as amplas janelas abertas. Abaixo, a cidade brilhava em luz dourada, as ruas sinuosas parecendo veias pulsando a partir do coração da baía. No 42º andar, Caio Almeida permanecia imóvel, uma taça de vinho na mão, observando o mundo que acreditava ter conquistado. Seu apartamento era o retrato do sucesso, piso de madeira escura e lustrosa, quadros caros pendurados com precisão, lustres de cristal refletindo uma luz fria, mas não havia fotos, nem risadas, nem vestígios de vida real. Apenas o cheiro de madeira nova e o som seco do ar-condicionado. Caio tornara-se um nome célebre no mercado imobiliário baiano. A imprensa o chamava de o homem das alturas, o homem que transformava os sonhos da cidade em torres de vidro. Ele aparecia nas inaugurações, em fotos com políticos, em entrevistas na TV. Mas, por trás de tudo isso, quando as luzes se apagavam e o vinho terminava, restava apenas ele mesmo, nu, cansado, vazio. A taça em sua mão inclinou-se levemente. As luzes da cidade refletiam no líquido rubi, cor de lembrança. Ele fechou os olhos e, como sempre acontecia, o rosto de Isadora surgiu. Os olhos castanhos profundos, o sorriso pequeno, a voz suave como o som das ondas. Já se haviam passado 6 anos, mas a imagem continuava viva. 6 anos desde aquela tarde chuvosa em Pelourinho, quando ela se foi sem olhar para trás. No início, ele acreditou que o tempo curaria, que o trabalho, o dinheiro e o prestígio preencheriam o vazio. Mas quanto mais subia, mais percebia. Não existe altura suficiente para esquecer alguém. Um vento forte invadiu o apartamento, espalhando os papéis sobre a mesa. As folhas voaram pelo ar como fragmentos de memória. Caio tentou segurá-las, e entre elas, uma pequena fotografia caiu ao chão, a foto de seu casamento com Isadora. A imagem já desbotada, o canto amassado, mas os olhos dos dois ainda brilhavam de amor. Ele se deixou cair no sofá, fixando o olhar na foto. Viu ali o homem que fora, jovem, sonhador, ainda ileso pela frieza do mundo. Lembrou-se de Isadora rindo durante todo o dia, repetindo: "Não acredito que realmente casei com você." E ele respondendo: "Se for um sonho, não quero acordar." Caio sorriu amargo. O sonho havia acabado. Restava apenas o despertar doloroso. Reclinou-se, fechou os olhos, deixando que o som da chuva começasse a bater nas janelas. A Baía entrava novamente em sua estação de chuvas. 6 anos exatos desde aquele dia. Como se o céu também se lembrasse. O telefone tocou. Sua assistente informava sobre um novo projeto, um resort de luxo à beira-mar, em Itapuã. O nome fez o coração de Caio vacilar. Aproximou-se da janela, olhando o horizonte borrado pela chuva. Itapuã. Fazia tanto tempo desde a última vez que estivera lá. Um dia, ele e Isadora haviam prometido voltar sempre, sob a lua e os coqueiros. Ela dissera que aquele era o lugar mais tranquilo do mundo. Ele recordou suas palavras: "Se um dia eu desaparecer, me procura no som do mar. Se um dia eu desaparecer, procure-me no som das ondas." A frase soou na mente, como uma profecia. Caio pousou a taça, caminhou até a mesa. Entre os documentos do projeto, havia um envelope cor creme, sem remetente. Dentro, apenas uma folha com uma frase impressa: "Se quiser saber a verdade, vá até Itapuã." E se quiser saber a verdade, vá até Itapuã. Ela ficou imóvel. O coração acelerou. Não sabia se por raiva, medo ou esperança. Aquelas poucas palavras cortaram fundo como uma lâmina. Que verdade? Quem enviara aquilo? Olhou para fora. A chuva caía espessa, cobrindo a cidade com um véu de lembranças.
Cada gota que se partia no vidro refletia 1000 fragmentos de passado. Caio sorriu, cansado, mas decidido. Se for um erro, pelo menos é o meu erro. Lá fora, o trovão respondeu, como se a baía o escutasse. Naquele instante ele entendeu. A chuva não cessaria até que ele buscasse a parte da vida que deixara em Itapuã. Nessa noite, Salvador se espelhava em dourado sobre as águas da baía. A chuva fina caía, e o vento soprava pelos becos molhados. Caio estava dentro do carro, o motor ligado, mas ainda parado. O bilhete repousava no banco ao lado, o papel úmido colado em seus dedos, como se insistisse que ele fizesse uma escolha. Respirou fundo, fechou os olhos e deixou que o som da chuva se misturasse ao eco distante de um samba vindo de um bar próximo. Era a mesma música que Isadora gostava, aquela que cantarolava quando moravam juntos no pequeno apartamento da Graça. Chega de saudade, a realidade é que sem ela não há paz. Chega de saudade, a realidade é que sem ela não há paz. Chega de saudade, a verdade é que sem ela não há paz. A letra apertou-lhe o peito. Durante 6 anos, tentara enterrar as lembranças em trabalho, sucesso, amores passageiros. Mas nada preencheu o vazio deixado por ela. Todas as noites, deitado em sua cama fria e enorme, sentia o peso da ausência. A luz vermelha do painel iluminava-lhe o rosto, revelando rugas de cansaço ao redor dos olhos. Ele pensara que o tempo tornava as pessoas fortes, agora via que apenas aprofundava as feridas. Lá fora, a cidade parecia adormecida, e a chuva embalava seus pensamentos. Abriu o vidro do carro, deixando o vento do mar entrar, o mesmo cheiro salgado que Isadora amava. Ela dizia que a baía podia curar qualquer dor, se a pessoa aprendesse a ouvir o mar. Caio riu baixo, entre a dor e o alívio. Talvez esteja na hora de ouvir o mar. Talvez fosse mesmo. Ligou o motor, deixou para trás as avenidas iluminadas e seguiu rumo ao sul, rumo a Itapuã. A estrada costeira se estendia, as luzes refletindo nas poças d'água. A cidade ficava para trás, substituída por coqueiros tortos e pequenas casas com lâmpadas fracas. A chuva engrossava, tamborilando no para-brisa como um chamado urgente. Caio acionou o limpador e manteve os olhos na estrada, mas sua mente vagava. Lembrava-se da última manhã juntos, ela na varanda, o cabelo úmido, os olhos marejados. Lembrava-se de querer abraçar, lá por trás, pedir perdão, mas as palavras não vieram. Idiota, murmurou para si mesmo. 6 anos, e ainda falo com fantasmas. Quando o relógio se aproximava da meia-noite, ele chegou a Itapuã. O mar noturno se abria diante dele, imenso, cintilante sob o reflexo da lua e da chuva. As casinhas brancas se alinhavam na orla, com luzes fracas tremulando pelas janelas. Caio reduziu a velocidade. O coração pulsava rápido, como se adentrasse um sonho distante. Parou o carro na areia, desligou o motor. A chuva diminuíra, restavam o vento e o som das ondas. E, nesse silêncio vivo, sentiu algo estranho, uma mistura de paz e dor. Saiu do carro, deixou que o vento o atingisse, que a chuva o molhasse. Diante dele estava o mar de Itapuã, o mesmo lugar onde prometera trazer Isadora todos os fins de semana, o lugar onde ela sonhara construir um ateliê de cerâmica voltado para o oceano. Fechou os olhos e escutou as ondas. Havia algo nelas que lhe apertava a garganta, um chamado antigo. Se quiser saber a verdade, vá até Itapuã. A frase do bilhete ecoou de novo. Teria sido ela? E se fosse, por que agora? Um relâmpago iluminou-lhe o rosto, molhado, mas decidido. Não importava. Amanhã, com o sol da baía nascendo, ele procuraria o endereço que constava na carta. Não importava quem a escrevera, nem o quanto doeria. Ele precisava saber. Voltou ao carro, pegou uma camisa seca e a velha foto do casamento, limpou o vapor da imagem e sorriu com tristeza. Amanhã, Isadora, amanhã. Recostou-se no banco, olhos abertos, fitando o mar pela janela embaçada. A chuva cessava, a lua surgia, espalhando prata sobre as ondas. No silêncio,
Caio sentiu o coração aquietar-se, mas sob essa calma nascia outra maré, a das lembranças e do amor que, mesmo enterrado, ainda respirava. Em algum ponto dali, na pequena casa à beira-mar, Isadora despertou sobressaltada. O trovão distante parecia chamar seu nome. Olhou pela janela coberta de chuva, o peito tomado por um pressentimento inexplicável. Ela não sabia que, a poucas ruas dali, o homem que um dia amara estava sentado em um carro, olhando na mesma direção, para o ponto em que a lua tocava o mar de Itapuã. Nenhum dos dois sabia que a alvorada da Bahia traria mais que luz. Trazeria o destino. A manhã na Bahia se abriu sob um céu coberto de nuvens densas. A chuva fina caía como um véu delicado sobre a cidade. Da janela do andar alto, Caio observava Salvador ainda envolta em névoa. A luz prateada da aurora refletia no vidro, projetando sua própria imagem um homem de terno cinza, com olheiras fundas de uma noite sem sono. Ele mal havia pregado os olhos. A frase impressa no papel dentro do envelope continuava a ecoar em sua mente, como um tambor invisível que insistia em marcar o compasso da lembrança. Se quiser saber a verdade, vá até Itapuã. End. Poucas palavras, mas o peso delas o arrastava de volta a um lugar que julgava enterrado para sempre. 6 anos, tempo suficiente para esquecer, e cruel o bastante para transformar uma ferida em cicatriz, adormecida, mas nunca curada. Aproximou-se da mesa. O envelope ainda estava úmido da chuva, as bordas amassadas como se tivessem atravessado uma noite de tormenta. Nenhum selo, nenhum remetente, apenas a frase datilografada e um endereço escrito à mão a caligrafia inclinada, suave, ligeiramente curva, idêntica à de Isadora. Caio o girou entre os dedos, sentindo como se segurasse um pedaço do passado. Lembrou-se da última noite antes da separação. Ela à janela, em silêncio, observando a chuva. Ele tentando falar, insistindo, e o silêncio dela erguendo um muro impossível de atravessar. Agora, era novamente a chuva e o silêncio, mas, desta vez, ele se recusava a ficar parado. Pegou o telefone. Cancele todas as reuniões desta manhã. Preciso sair. A secretária hesitou. Mas, senhor Caio, há um encontro com o conselho. Adiamos. Cortou ele, firme. Trocou de roupa. Guardou o relógio caro na gaveta e vestiu apenas um casaco leve. Antes de sair, lançou um último olhar ao apartamento. O espaço impecável e frio, belo demais para ser vivo. Nenhum objeto contava sua história. Um luxo estéril. O elevador refletiu sua silhueta difusa. Quando as portas se abriram, ele respirou fundo. O ar úmido da chuva baiana o invadiu. Quente, salgado, real. Há muito tempo não sentia a cidade tão de perto. O carro preto deslizou pela avenida litorânea. Mesmo sob a garoa, a vida seguia. Vendedores ambulantes sob guarda-chuvas, mães apressadas com crianças no colo, vozes e músicas escapando de rádios antigos. Caio observava tudo pela janela, reconhecendo nos rostos desconhecidos algo de familiar. De vez em quando, o coração falhava, parecia ver, entre a multidão, uma mulher de cabelos encaracolados carregando uma sacola de cerâmica. Cada vez, um sobressalto. Depois, o vazio. Quando o carro pegou a estrada para Itapuã, a chuva engrossou. O mar surgiu à distância, ondas brancas quebrando violentas, coqueiros se curvando ao vento. Ele se lembrava bem ali, anos atrás, sentados na areia, falavam do futuro. Ela queria um ateliê de cerâmica. Ele prometera construir uma casa voltada para o mar. Prometera e esquecera. Agora restavam apenas o mar e a chuva, mais fiéis do que qualquer promessa. Ao chegar ao endereço do bilhete, reduziu a velocidade. A ruela era de cascalho, cercada por cercas de madeira azul clara cobertas de buganvílias encharcadas. No fim, uma casinha amarela de telhado vermelho, janelas entreabertas. Um vaso de flores roxas tremia no batente. Parou o carro. O coração martelava. Ficou alguns segundos imóvel, observando pela janela embaçada. Tudo ali tinha um ar de sonho, um cenário que ele parecia reconhecer sem nunca ter estado. A chuva escorria pelo vidro, borrando a visão.
Abriu a porta. O ar úmido o envolveu quente e salgado. Cada passo o aproximava do passado. As mãos tremiam quando alcançou o portão. O portão de madeira, pintado de azul, já descascava. Preso a ele, um letreiro escrito à mão. Ateliê da Lua. Caio leu em voz baixa. O nome. Isadora sempre dissera que, se um dia tivesse um ateliê, o chamaria assim porque acreditava que a lua compreendia melhor o coração humano do que qualquer pessoa. Um arrepio percorreu-lhe a espinha. Não precisava de mais provas. Ela estava ali. Ergueu a mão, hesitou um instante e apertou a campainha. O som soou leve, perdido na chuva, mas suficiente para fazer o coração disparar. Nenhuma resposta. Tocou de novo. A porta se abriu lentamente. Uma mulher surgiu no batente, o cabelo preso num coque, alguns cachos soltos no pescoço, a camisa branca manchada de argila, as mãos ainda sujas de barro. Isadora. O tempo parou. 6 anos dissolveram-se na chuva da Bahia. Ela ficou imóvel, os olhos arregalados, os lábios trêmulos. Caio. Sua voz quase se misturou ao som da chuva. Ele não conseguiu responder. Todas as palavras preparadas durante a noite sumiram. Diante dele não estava o retrato do passado, a mulher sonhadora, mas uma Isadora mais forte, serena e melancólica. Ainda assim, era ela. Então era aqui, murmurou, a voz rouca. Aqui foi onde você desapareceu. Isadora engoliu em seco, segurando firme a porta, como se temesse que o passado invadisse tudo. O que você está fazendo aqui, Caio? A carta me trouxe. Ela franziu o senho. Carta? Ele tirou do bolso o envelope úmido. Alguém me enviou. Com este endereço. Note. Ela olhou o papel e a expressão mudou. Um vento forte atravessou a casa, agitando as cortinas. E então, um som. Risos infantis vindos de dentro. Silêncio. Caio inclinou a cabeça, olhando por sobre o ombro dela. No chão da sala, um menino de 5 ou 6 anos desenhava. Cabelos castanhos claros, pele clara e, meu Deus, olhos azul esverdeados. O mundo girou. Caio deu um passo atrás, o ar preso no peito. O menino levantou o olhar curioso. Mamãe, quem é ele? A voz doce atravessou-o como uma lâmina. Caio voltou-se para Isadora, os lábios trêmulos. Esse menino, ela não respondeu. As lágrimas começaram a subir. Um passo à frente quase involuntário. Isadora, ele é meu filho? O silêncio respondeu por ela. A chuva desabou, estilhaçando-se nos degraus como um tambor de samba dentro do peito dele. Isadora baixou os olhos e murmurou. Não aqui. Não agora. Virou-se. Lucas, vá brincar lá dentro, meu amor. O menino assentiu, correndo para o quarto, deixando risadas inocentes atrás de si. Caio o acompanhou com o olhar, a voz rouca. 6 anos, Isadora. 6 anos. Eu fiz o que achei certo. Certo? Ele riu, amargo. Você me tirou cada dia, cada palavra dele. Você não entenderia. Você não era o homem que é agora. A frase o atingiu em cheio. A chuva intensificou-se. O vento sacudiu portas e janelas. Eles se encararam, 2 fantasmas cercados pelas ruínas de um amor ainda vivo. Quando o trovão soou ao longe, ele murmurou, quase como um voto. Então me deixa provar quem eu sou agora. Os olhares se cruzaram e um relâmpago brilhou. Não no céu, mas dentro deles. A chuva da Bahia não cessava, como se o céu quisesse apagar a linha entre o passado e o presente. Isadora tremia. Caio permanecia imóvel, as mãos ao lado do corpo, tentando conter a tempestade interior. Entre eles, apenas a chuva densa, pesada, carregada de lembranças. Nenhuma palavra bastava para o que se passava. Por fim, foi Isadora quem quebrou o silêncio. Entre, Caio. A chuva vai te molhar. Ele cruzou o limiar, e o ar mudou. O cheiro de argila seca, de chá e de algo morno, preencheu o espaço. A casa respirava Isadora. Quadros pintados à mão, vasos dispostos em prateleiras, a luz dourada do lampião tornando tudo acolhedor. Sobre a mesa, pedaços de barro ainda úmidos guardavam as marcas de seus dedos.
No canto, um cavalete com aquarelas, o mar de Itapuã, a lua da Bahia, e entre elas, uma figura masculina sob a chuva, de costas para o oceano. Caio parou diante da pintura. Você ainda pinta. A arte foi o que me manteve viva. A voz dela era firme, mas o olhar vacilava. Caio, nunca imaginei que você apareceria aqui. Nem eu. Ele sorriu leve. Mas agora entendo por que nunca consegui te esquecer. Porque deixei uma parte de mim aqui. Ela estremeceu. Cada palavra dele tocava feridas antigas. Não fale assim, Caio. Não é simples. Nada nunca foi simples entre nós. Mas tudo sempre foi verdadeiro. As lágrimas correram-lhe o rosto. Ele deu um passo. O cheiro familiar de madeira e chuva a envolveu. 6 anos desapareceram em um instante. De repente, passos pequenos. Lucas voltou, segurando um barquinho de madeira. Mamãe, ele ainda está aqui? Caio ajoelhou, contendo a emoção. Oi, campeão. Você é amigo da mamãe? O Arcefes Denso. Sim. Um amigo antigo. Lucas sorriu, estendendo o brinquedo. Quer brincar? Caio sentiu o coração se desfazer. Pegou o barquinho. Claro que sim. Sentaram-se no chão, entre brinquedos e pedaços de barro. O menino falava sem parar sobre o mar, o vento, o sonho de ser marinheiro. Caio escutava, os olhos marejados. Isadora observava em silêncio. Uma parte dela queria impedir, a outra desejava congelar aquele instante. Mamãe, olha, ele faz barcos melhor que eu. When? Ela sorriu, escondendo o soluço. Ela tem prática, meu amor. Caio ergueu o olhar. Seus olhos encontraram os dela, e neles havia verdade, arrependimento e desejo. Quando o relógio marcou 6 da tarde, a chuva lá fora amansou. Lucas, exausto, dormiu no sofá entre brinquedos. Caio se levantou, olhando o menino, depois Isadora. Ele dorme rápido. Ele é assim. O mar cansa as crianças. Sentaram-se à mesa. O som da chuva tornara-se um gotejar leve. Caio pousou a mão sobre o velho envelope. Foi a você que m'en viu? Não. Eu nunca te procuraria. Então quem? Talvez o destino. O silêncio se prolongou. Destino, a palavra em que ele nunca acreditara, agora soava inevitável. Você podia ter confiado em mim. E você podia ter me ouvido. Ele estendeu a mão, tocando a dela. Ela estremeceu, mas não recuou. Os olhares se entrelaçaram. Não quero perder mais tempo, Isadora. Nem um dia. L'homme, se fort tard demain. Então que seja tarde, mas que seja nós. Ela sorriu entre lágrimas, o sorriso cansado de quem ainda acredita. Lá fora, a chuva cessara. Um raio de sol tardio atravessou as nuvens, banhando a casa em luz dourada. Lucas murmurou, mamãe em sonho, e voltou a dormir. Caio levantou-se e foi até a janela. O mar refletia o pôr do sol, como uma ferida antiga se fechando. 6 anos, sussurrou, mas o amor não envelheceu. Isadora se aproximou. Não era perdão, nem reconciliação, apenas o primeiro passo. A porta ficou aberta. O vento da Bahia entrou, trazendo o cheiro de sal e barro. Sobre a mesa, o envelope úmido continuava ali, testemunha silenciosa do reencontro que a própria Bahia havia escrito. E, quando a noite caiu, a lua da Bahia ergueu-se sobre o mar de Itapuã, cobrindo as duas figuras lado a lado. No silêncio, não disseram nada, mas ambos sabiam. A verdadeira tempestade acabava de começar. A manhã na Bahia se derramava em luz dourada como mel. A chuva da noite anterior deixara poças refletindo o céu. As folhas dos coqueiros ainda pingavam o orvalho e o canto dos pássaros ecoava ao longe. Na pequena casa à beira-mar, Isadora estava junto ao fogão. O cheiro de café misturava-se ao aroma úmido da argila e ao som das ondas. Ela serviu o café numa xícara de barro marrom feita por suas próprias mãos, ligeiramente torta, mas perfeita na imperfeição, como uma lembrança que resiste ao tempo. Lucas estava sentado no chão, lápis de cor espalhados ao redor. Desenhava concentrado, cantarolando um samba suave, batendo os pés no ritmo. Isadora o observava, o coração cheio de uma ternura inquieta, felicidade e medo ao mesmo tempo.
Felicidade porque ele ria. Medo porque ela sabia que o vento havia mudado de direção desde o dia anterior. Caio voltaria, ela tinha certeza. O homem que um dia amara e odiara havia cruzado de novo o limiar de sua vida, e agora o olhar dele já não era o de quem vem para partir. O ronco de um motor soou da estrada. Ela se imobilizou, a mão com a jarra de café suspensa. "Mamãe, é o amigo de ontem?" perguntou Lucas, os olhos azuis brilhando. Ela engoliu em seco e assentiu. "Sim, meu amor, é ele." Caio surgiu no portão, calça dobrada, camisa clara, sapatos sujos de areia. A luz dourada do sol o envolvia, tornando-o parte da paisagem da Bahia, familiar e distante ao mesmo tempo. Trazia um pequeno saco de papel e um sorriso contido. Trouxe pão de queijo. Achei que o Lucas fosse gostar. Lucas correu animado. "Eu adoro pão de queijo." Caio se agachou, passando a mão nos cabelos do menino. Nos olhos dele, um brilho novo, a felicidade simples, que não sentia havia 6 anos. Isadora, à porta, apenas observava. O café da manhã transcorreu em silêncio sereno. Sentaram-se à pequena mesa de madeira. Lucas falava sem parar sobre desenhos e sonhos, e Caio o ouvia como quem escuta uma sinfonia rara. Isadora falava pouco, mas às vezes cruzava o olhar dele, um olhar quente, grato, cheio de algo que já não era saudade, mas recomeço. Depois Lucas saiu para brincar. Caio ficou, ajudando-a a lavar a louça. A água corria na pia, e entre o som das gotas ele murmurou: "Você vive bem sem mim?" Ela parou, sentindo a água fria nas mãos. "Tive que viver." "Eu sei." Mas quando viu Lucas, a voz dele falhou. Foi como se todos esses anos tivessem sido um castigo. "Não fale assim. O passado não muda, mas o futuro pode." Os olhares se encontraram, intensos. Ela desviou, enxugando a mesa para disfarçar o tremor nas mãos. "Caio, não crie esperanças que não podemos cumprir." E se eu não quiser mais fugir delas?" A pergunta pairou no ar, misturando-se ao som das ondas. Ela não respondeu. Ele recuou um passo, respeitando o espaço, mas o olhar dele permanecia firme, sem raiva, apenas determinação. Do lado de fora, Lucas soltava pipas de papel. O vento do mar as elevava no céu azul, e o menino ria, tropeçava, levantava. "Ele tem coragem", disse Caio. "Tem o coração do pai", respondeu Isadora, baixinho, uma confissão disfarçada. Ficaram ali, vendo o menino correr, o riso dele espalhando-se como luz sobre a areia molhada. Cada pegada pequena era um lembrete do que haviam perdido e, talvez, do que poderiam reencontrar. Ao meio-dia, o sol ardia. Isadora preparou uma refeição simples: arroz, peixe grelhado e legumes. Sem perceber, colocou um terceiro prato. Caio ajudou a arrumar a mesa, os gestos cuidadosos, temendo quebrar o frágil equilíbrio daquele momento. Lucas, sentado entre eles, mostrou um desenho. 3 figuras de mãos dadas diante do mar e do sol. Papa e Olha. O tempo congelou. Foi a primeira vez que aquela palavra soou pura, natural. Caio ficou imóvel, os olhos marejados. Isadora tentou falar, mas a voz lhe falhou. Lucas riu e pendurou o desenho na parede, ao lado da mesa. "Agora somos uma família." Ninguém respondeu. O vento do mar entrou pela janela, levando a mensagem que Bahia parecia querer lhe sussurrar. O almoço terminou em silêncio doce. Quando o menino saiu de novo, Caio se virou para Isadora. "Ela é incrível." "É, por isso eu precisei protegê-lo." "De mim?" "De nós." Ele entendeu. Não era medo dele, era medo de repetir a dor. A tarde desceu devagar. No alpendre, Isadora trouxe 2 xícaras de café. Sentaram-se lado a lado, ouvindo o som das ondas. Nenhuma palavra, apenas o silêncio confortável de quem já compartilhou muito. "Caio," ela disse enfim, a voz baixa. Se realmente mudou, prove devagar. A Bahia não gosta de pressa." Ele sorriu. "Então vou aprender com a Bahia." O vento soprou do mar, trazendo cheiro de sal. Do quintal, o riso de Lucas misturava-se a um ritmo de samba suave, o compasso da vida, da esperança.
Quando o sol mergulhou no horizonte, Isadora percebeu que já não estava fugindo. A chuva do passado lavara tudo, e o amanhecer seguinte, qualquer que fosse, pertenceria aos três ela, ele e o menino que o destino lhes dera em meio à tempestade. À noite, o mar murmurava ao longe. O vento trazia cheiro de sal e de folhas de coqueiro. Dentro da casa, a luz amarelada caía sobre o piso de cerâmica. Duas sombras se moviam na mesa limpa, e uma criança dormia no sofá, a mãozinha segurando um lápis de cor. Caio ajeitou o cobertor sobre o filho e voltou a sentar-se. Isadora colocou 2 xícaras de chá de erva doce. Ele dorme como um anjo, disse Caio. Ele é, respondeu ela, o olhar suave. O silêncio os envolveu. Caio olhou ao redor, cada detalhe da casa trazia o toque dela. Vasos de barro curvos, quadros inacabados, o aroma de jasmim seco. É curioso. Construí torres enormes, mas nunca fiz um lar. Lar não se constrói com cimento. As palavras dela o atingiram. Ele respirou fundo. Se eu pudesse voltar. Não pode, mas posso recomeçar. Seine. Ela o fitou. À luz do lampião, os olhos castanhos refletiam vulnerabilidade e força. Pela primeira vez, ele se sentiu despido sem armaduras. Apenas um homem querendo encontrar seu lugar no coração que abandonara. Por que, Caio? Por que agora? Porque percebi que nada tem sentido sem vocês. O trabalho, o dinheiro, o sucesso, tudo é vazio. Isadora sorriu, cética e terna. Você fala bonito, mas as palavras cansam. Não quero te cansar. Quero te provar. Ela se calou. Uma gota caiu do beiral, o som pequeno preenchendo o espaço. Apertou a xícara entre as mãos, sentindo o calor da cerâmica, o mesmo calor que sustentara suas noites solitárias. Você mudou, Caio? Mudei no dia em que vi o Lucas. E se ele te rejeitasse? Eu esperaria até ele querer me aceitar. Ela o olhou, surpresa. O homem impaciente de antes havia desaparecido. O que estava ali era outro mais calmo, mais verdadeiro. Ele precisa de estabilidade. Eu também. E eu preciso de vocês. Nada mais foi dito. Ficaram assim, lado a lado enquanto a lua subia. O brilho prateado atravessava a janela e tocava as mãos deles, tão próximas que um movimento bastaria para uni-las. Eu tenho medo, confessou ela. Do quê? De acreditar de novo. Então deixa que eu tenha fé por nós dois. Ela desviou o olhar, os olhos marejados. Levantou-se e foi até o alpendre. O vento noturno brincava em seus cabelos. Caio a seguiu, em silêncio. Lembra quando você disse que o mar guardava segredos? Lembrou. Então acho que ele cansou de guardar o nosso. Talvez o mar só espere a gente perdoar. E se o perdão não vier? Ele virá com o amanhecer. Ficaram ali, ouvindo o mar respirar. Dentro da casa, Lucas se remexeu no sofá, murmurando. Mamãe, papai. Ambos se voltaram. 2 sílabas simples, mas que ecoaram como uma prece. Isadora ajoelhou-se ao lado do filho, acariciando-lhe os cabelos. Caio, à porta, observava, e uma paz inédita o atravessou. O menino sorriu no sono. Ela ergueu o olhar. Desta vez, o olhar de Caio não doía mais, era apenas terno, cansado e vivo. Boa noite, Caio. Boa noite, Isa. Ele saiu devagar, fechando a porta com cuidado. O ar do mar e o calor da casa misturaram-se. Lá fora, a chuva voltou a cair fina, serena como uma bênção da Bahia para corações que, mesmo trêmulos, haviam se reencontrado. Na parede, o desenho de Lucas permanecia. 3 figuras de mãos dadas sob um sol sorridente. A luz da lua o fazia brilhar, como se respirasse. A Bahia adormeceu, mas, na casa do portão azul, um novo amanhecer já começava silencioso, doce e verdadeiro. A aurora se espalhava sobre Itapuã como um sopro leve. O mar amanhecia calmo, respirando em ondas compassadas o batimento do coração da Bahia. Na areia úmida, pegadas pequenas de Lucas se cruzavam com as marcas mais largas de Caio, correndo lado a lado até perto da espuma. O menino ria, empinando uma pipa vermelha. Caio vinha atrás, rindo também,
segurando o fio para que o vento não o derrubasse. Mais alto, papai, mais alto. Caio ergueu o olhar, seguindo a pipa que dançava sob o sol nascente. Se subir mais, vai chegar ao céu, respondeu, meio brincando, meio comovido. Lucas bateu os pés na areia. Então quero que ela leve um abraço pro vovô. As palavras o atingiram como uma onda suave, mas profunda. Caio ficou parado, observando o filho, aquele ser pequeno que o chamava por um nome que ele temera nunca ouvir. Durante 6 anos, acreditou ter perdido a chance de ser pai. Agora, cada riso, cada passo do menino abria uma fenda em seu peito dolorida, mas cheia de vida. De longe, sob os coqueiros, Isadora observava. Sorria um sorriso entre o orgulho e a apreensão. A cena era tão bela que doía, como se a Bahia lhe devolvesse o que um dia lhe tirou, mas cobrando o preço da coragem. Quando Lucas correu até ela, erguendo a pipa, Isadora afagou-lhe os cabelos. Tá linda, meu amor. Foi o papai que ajudou. Caio aproximou-se, o sal e o sol misturados no ar. Ele tem talento, disse ele. Ou o teu jeito de insistir, respondeu ela sorrindo. Os dois riram. O olhar se encontrou, rápido e fundo. Isadora desviou primeiro o coração. Ainda não sabia lidar com tanto calor depois de tanto frio. Ao meio-dia, o menino dormia profundamente. No alpendre, Isadora e Caio tomavam café. A luz entrava pelas frestas, desenhando reflexos dourados no chão. O som do sino de barro tilintava com o vento. Ele me chama de pai como se sempre tivesse feito isso, murmurou Caio. Criança sente o que é verdadeiro, disse Isadora. E você? O que sente? Ela hesitou. Girou a xícara nas mãos. Sinto medo. Well, de mim? De nós. Os olhos dela estavam tristes, como o entardecer sobre o mar. A gente não é mais quem era, Caio. Não sei se dá para voltar. Também não quero voltar. Quero seguir em frente, mas contigo. Isadora balançou a cabeça, a voz trêmula. Você fala em seguir em frente como se o passado fosse leve, mas ele pesa. Eu carrego esse peso todos os dias, disse ele, olhando o horizonte. O orgulho, o silêncio, a ausência, são minhas correntes. Mas estou cansado, Isa, cansado de me esconder atrás delas. Ela o observou longamente. O modo como ele dizia, Isa, ainda o mesmo, mas agora sem arrogância, apenas verdade. Uma fissura se abriu dentro dela, e o ar pareceu mais leve. Posso te perguntar uma coisa? Pergunta. Você algum dia me perdoou? Ela fechou os olhos. A lembrança das noites de chuva, grávida e sozinha, voltou inteira. As lágrimas, o medo, o silêncio ainda estavam ali, só que mais distantes. Não sei, respondeu com honestidade. Mas às vezes, quando vejo o Lucas rir, sinto que o ódio foi embora com o vento. Então talvez o perdão venha com a maré. O vento soprou forte, fazendo o sino tilintar. O som pareceu responder por ela. No fim da tarde, Caio se preparou para ir embora. Lucas continuava dormindo. Ele se inclinou, beijando a testa do filho, o primeiro beijo de um pai ausente, há 6 anos. Isadora o observou, os olhos marejados. No portão ela o chamou. Caio. Ele virou-se. Você vai voltar amanhã? Só se o mar deixar. Ela sorriu um sorriso leve, que a Bahia talvez guardasse no vento. Caio partiu, e o som do sino voltou a tocar, misturado ao rumor do oceano. Ele sabia. O caminho que se abria diante dele não era só o da paternidade, mas o mais difícil de todos, o caminho de volta ao coração de Isadora. A noite caiu sobre Itapuã como um manto de seda escura. O mar respirava calmo, e dentro da casa do Portão Azul, a luz amarelada do lampião iluminava o rosto de Isadora. Os olhos cansados ainda brilhavam, refletindo a lua da Bahia. Ela trabalhava o barro, moldando um pequeno vaso torto, frágil. 6 anos de solidão haviam ensinado suas mãos a reparar o que estava quebrado, fosse cerâmica ou alma. Mas naquela noite, as palavras de Caio ecoavam em sua mente. Tô cansado, Isa. Cansado de me esconder. Ela parou, olhou pela janela. O mar prateado reluzia sob a lua. Lembrou-se dele na praia, o vento bagunçando-lhe o cabelo, a voz dizendo,
Não quero voltar. Quero seguir, mas contigo. As palavras caíram dentro dela como chuva em terra seca. Um leve bater na porta a fez sobressaltar. Limpou as mãos e foi abrir. Caio estava ali, a camisa úmida de sereno, os cabelos molhados, o olhar cansado, porém firme. Não consegui ir embora. Caio, são quase 10 da noite. Eu sei, mas não consegui deixar o que ficou aqui. Não. Ela recuou um passo. O Lucas está dormindo. Eu sei. Não vim por ele. Vim por você. As palavras pairaram no ar. O som do mar, o coração, o vento, tudo parecia suspenso. 6 anos, Isadora, disse ele, aproximando-se. 6 anos procurando paz em todos os lugares errados. E agora que encontrei, você quer que eu vá embora. Você não entende, Caio. Não é só sobre nós. Há uma criança nisso tudo. E é por ele que eu quero ficar. Ela virou o rosto. Não quero que ele sofra. Namiu. Mas esconder a verdade é o que mais dói. O vento entrou pela janela, balançando as cortinas. Caio segurou-lhe os ombros. Olha para mim, Isa. Ela levantou os olhos e viu o mar dentro deles. Errei, disse ele com a voz embargada. Por orgulho, por medo. Mas não posso pagar por isso a vida toda. Deixa eu ser o pai dele. Deixa eu tentar ser um homem melhor para você. Isadora se afastou, indo até a janela. Lágrimas silenciosas caíam. Eu te amei tanto, Caio. E ainda ama. Mãe, você não sabe. Sei, porque sinto o mesmo. A lua derramava prata sobre o chão. Ele se aproximou mais, devagar. Me deixa ficar. Ela fechou os olhos, o coração batendo forte. Quis dizer sim, mas o medo falou primeiro. Caio, não. Ele recuou, o rosto doído, mas sereno. Tudo bem. Sentou-se, as mãos cobrindo o rosto. Não quero te forçar, só quero estar por perto. Ela o observou, e pela primeira vez viu nele algo novo, humildade, talvez. Mudança. Entregou-lhe uma toalha. Você vai pegar resfriado. Melhor isso do que continuar longe. Ela riu entre lágrimas. O som era frágil, mas verdadeiro. Você pode ver o Lucas amanhã. Ele vai gostar. Obrigado. Machou isso. Por enquanto. Ela balançou a cabeça, mas o coração já não pesava tanto. Caio saiu quando a chuva parou. Isadora ficou à janela, vendo a sombra dele desaparecer na névoa. Em vez de medo, sentiu uma paz nova, frágil, mas viva. O mar estava liso, a lua refletida como promessa. Cada onda que vinha e voltava parecia sussurrar o mesmo voto, que um dia haveria perdão por si, por ele e pelos anos perdidos. No sofá, Lucas se mexeu, murmurando no sono. Papai. Isadora ouviu, o gosto salgado das lágrimas misturado ao da brisa. Sorriu, sussurrando. Boa noite, meu amor. E boa noite para ele também. O vento noturno fez o sino de barro soar. O som misturou-se ao mar. A baía fechou mais uma noite, e dentro da casa do Portão Azul, o amor esquecido começava a respirar outra vez. O domingo na Bahia sempre começa com música. Das vielas do Pelourinho ecoam tamborins e pandeiros, atravessando o ar salgado, misturando-se ao cheiro de tapioca tostada e ao perfume do mar. Itapuã despertava depois da chuva da noite anterior, e na casa do Portão Azul, Isadora ouvia aquele som com o coração inquieto, como se a própria Bahia a convidasse a abrir o peito de novo. Lucas foi o primeiro a acordar. Correu pela casa gritando, Mamãe, é domingo. Ela riu. Eu sei. Meu amor. E o papai disse que vem brincar comigo hoje. O coração dela deu um salto. Lembrou-se da conversa da noite anterior, os olhos, as promessas, o medo e a esperança misturados. Não sabia se estava pronta para tê-lo de volta assim, tão perto, mas não teve coragem de apagar a alegria no rosto do filho. Antes que pensasse, ouviram batidas na porta. Caio estava lá, camisa entreaberta, uma bola nas mãos e um sorriso raro. Pronto para o jogo. Lucas gritou de felicidade e se lançou nos braços dele. Isadora, parada no alpendre, observava. O sol atravessava as folhas dos coqueiros, pintando o chão de dourado. A baía parecia sorrir.
A manhã inteira foi feita de risos. Lucas corria, caía, levantava. Caio o seguia, suando, rindo alto, esquecendo por um instante quem era. Naquele quintal, não havia passado só um pai e um filho descobrindo o tempo perdido. Isadora assistia, o barro ainda fresco entre as mãos, mas os olhos presos nos dois. Fazia tempo que não via Caio assim sem arrogância, sem armaduras, apenas humano. Vem, mamãe, chamou Lucas. Não, eu só assisto. Sem graça, e olhou para o pai. Papai, ajuda. Caio piscou. Vamos pegar ela. Num instante correram os dois em direção a ela. Isadora riu, fugindo, mas Lucas a alcançou, agarrando-lhe as pernas. Caio parou atrás dela, o fôlego quente roçando-lhe a nuca. Pegamos, gritou o menino. Riram os três e, ao longe, o samba acompanhava. Como se Bahia mesma marcasse o compasso da felicidade. Sob as palmeiras, descansaram. Lucas tomava sorvete. Caio lhe ofereceu uma garrafinha. Você ainda gosta de água de coco? Você lembra? Como esquecer? O olhar dele era calmo, profundo. Entre os dois, o silêncio não pesava mais. Era o intervalo doce entre notas de um mesmo samba. No almoço, dividiram uma moqueca fumegante. Caio brincava. Devagar, campeão. A comida não vai fugir. Lucas ria, a boca suja de molho. Isadora os via e sentia o lar pulsar de novo. Depois o menino adormeceu, a cabeça sobre o colo dela. Caio, ao lado, apenas olhava um retrato de paz simples, dourada. Ele está feliz, murmurou Isadora. E eu também, respondeu Caio. Isa, obrigado por me deixar estar aqui hoje. Foi por ele. Mesmo assim, ela não respondeu. O vento trazia o cheiro do mar, o som distante de um pandeiro. À tarde, Lucas acordou, correu pela varanda. Mamãe, o papai ainda está aqui? Tá aqui, campeão, respondeu Caio, já do lado de fora, com um tamborim nas mãos. Quer aprender? Quero ser músico também. O som do tamborim se espalhou, misturando-se ao das ondas. Isadora enxugou as mãos, parou na porta e os observou pai e filho compondo juntos o ritmo da vida. Eu consegui, papai. Eu sabia que ia conseguir. E o sorriso de Caio, tão aberto, revelou um homem novo. Vamos ao mercado, propôs ele. Quero comprar peixe fresco para o jantar. Você cozinha agora. Aprende nas noites sem sono. Tá bom. Mas quem lava a louça é você. Compresa. No mercado de Itapuã, o cheiro de limão, pimenta e mar enchia o ar. Lucas corria entre as bancas. Caio e Isadora caminhavam lado a lado. Uma vendedora idosa sorriu. Casal bonito. Parece de novela. Isadora corou, mas Caio apenas respondeu. A vida é a nossa novela. De volta cozinharam juntos. O perfume do leite de coco e do coentro tomou a casa. Você mudou mesmo, disse ela. Só precisei perder tudo para lembrar o que importava. Ela sorriu. E o silêncio que veio depois já não era medo, era paz. O jantar foi leve, cheio de risadas. Tá gostoso, gritou Lucas. Viu? Oisai Kotsenha. Isadora meneou a cabeça, rindo, e por um momento parecia que nunca tinham se separado. Mais tarde, saíram para o alpendre. A lua dourava o mar. Lucas dormia no colo da mãe, enquanto Caio batucava devagar no tamborim. Você sabe o que esse ritmo diz? Não. É um samba de reencontro, de quem volta para casa depois de se perder. E você voltou, a cada dia um pouco mais. O vento moveu o sino de barro, e o som se espalhou como prece. Se for para durar, que seja leve, murmurou ela. Caio apenas sorriu e continuou a marcar o compasso. O samba, o mar e o coração batiam juntos suaves, verdadeiros, e pela primeira vez, em paz. E a Bahia, eterna testemunha de amor e perdão, parecia, de fato, concordar. A noite na Bahia vinha carregada de nuvens. Ao longe, o mar rugia e relâmpagos riscavam o horizonte, acendendo o oceano com prata turva. Na casa do Portão Azul, Isadora guardava os brinquedos de Lucas. O cheiro de sal e de barro molhado enchia o ar familiar, reconfortante, mas havia algo diferente. Um silêncio espesso, o mesmo que antecede a tempestade.
Lucas, chamou. Nenhuma resposta. Entrou no quarto e o viu encolhido sob o lençol, o rosto rubro, o corpo quente. Tocou-lhe a testa. Meu Deus, você tá queimando. O termômetro confirmou. 39 graus. Uma tosse seca sacudiu o menino. O pânico subiu pela garganta de Isadora. Ela, que durante 6 anos aprendera a enfrentar tudo sozinha, sentiu o peso terrível da impotência. Lá fora, trovões rasgavam o céu, a chuva desabava em cortinas grossas. Mamãe, tô com frio. Calma, meu amor, a mamãe tá aqui. Mas dentro dela, nada estava calmo. O telefone não tinha sinal, a farmácia já estava fechada. Sentou-se ao lado da cama, trocando compressas, sussurrando uma canção antiga. Dorme, meu anjinho do mar. A lua te olha, vai te guardar. A voz dela tremia junto com o som da chuva. Então o sino do portão tocou. Um som metálico, perdido no temporal. Isadora abriu a porta, a chuva a golpeou com força. Caio estava ali, encharcado, ofegante, uma sacola nas mãos de onde subia o vapor de algo quente. Eu ia trazer um lanche para o Lucas. Mas o que aconteceu? Ele tá com febre. Ele não hesitou. Largou a sacola, correu até o quarto e tocou a testa do filho. Tá muito quente. Isai, mas... Deixa comigo. Antes que ela pudesse impedi-lo, ele já corria de volta para a tempestade. Caio, tá chovendo muito. Ele não respondeu. O som do motor se misturou ao dos trovões até desaparecer. Isadora voltou ao quarto. A chuva martelava o telhado como um tambor de samba fora de compasso. Segurou o filho e cantou mais baixo. Lucas sorriu entre febre e sonho. 20 minutos depois, faróis iluminaram o portão. Caio reapareceu encharcado, exausto, mas com remédios e suco de laranja nas mãos. Consegui. Medir a dose, acalmar a febre, trocar o pano. Fazia tudo com precisão e paciência. Desde quando você sabe cuidar de febre? Perguntou Isadora, surpresa. Desde que percebi que perdi 6 anos disso. Ela silenciou. Pouco depois, Lucas dormia tranquilo. Caio ficou sentado ao lado da cama, passando os dedos pelos cabelos do menino. Vai passar logo. O olhar de Isadora suavizou. A luz tremia na pele úmida dele, e o quarto parecia respirar em outro ritmo. Você devia trocar de roupa. Depois, vai se resfriar. Não tem problema. O importante é ele. Ela não insistiu. Havia algo sagrado naquele silêncio, o silêncio de quem cuida. A chuva amansou. O vento trouxe o cheiro de mar. Caio se levantou, foi até a janela. Mesmo com chuva, a Bahia nunca deixa de cantar. Talvez seja por isso que ela cura tudo. Han, inclusive a gente? Talvez. O vento apagou a lamparina. O quarto ficou prateado sob o luar e o som leve da chuva. Nenhuma palavra caberia ali. A madrugada passou. Quando a aurora chegou, a luz filtrou-se pelas nuvens e pousou no rosto de Lucas, agora fresco, sereno. O mar respirava baixo, como quem reza. Isadora acordou na cadeira, o corpo cansado. Ao lado, Caio dormia encostado na parede, segurando a mão do filho. Havia paz em seu rosto, uma paz que ela não via há anos. Tocou a testa de Lucas. Estava fria. Sorriu, as lágrimas vindo sem convite. Obrigada, murmurou, para os dois. O canto dos pássaros despertou Caio. Ele piscou, confuso, depois sorriu. Ele tá melhor. Eu sabia que ele é forte. Ela serviu café. Você ficou acordado a noite toda. Não consegui dormir. Cada tosse dele parava meu coração. Você é incrível, Isa. Não, só sou mãe. A melhor que ele poderia ter. Ela desviou o olhar, emocionada. O sol se espalhava sobre o mar, refletindo 1000 pequenos espelhos de luz. Tá vendo? A chuva foi embora, mas deixou o ar limpo. Riram juntos, baixinho. Lucas acordou, a voz rouca. Mamãe, tô aqui, meu amor. Papai também? Também, respondeu Caio, segurando-lhe a mão. Quero desenho animado. Claro, mas primeiro o suco. Enquanto Caio preparava o suco, os gestos dele cuidadosos
Lentos fizeram Isadora perceber que a distância entre eles estava se dissolvendo. A manhã seguiu tranquila. Luz dourada nas paredes, o som do mar manso. Aquele mesmo desenho continuava pregado na parede. 3 figuras de mãos dadas sob um sol sorridente. Ele desenhou isso antes de me conhecer? Sim. Eu dizia que éramos nós e a lua. Agora a lua pode descansar. Ela riu, engolindo o nó na garganta. Você sempre teve jeito com palavras. Dessa vez quero ter jeito com atitudes. Veremos. Ao meio-dia, o céu estava limpo. Os pássaros cruzavam o azul. Isadora abriu a janela. O vento salgado entrando pela casa. Posso te dizer uma coisa? Perguntou Caio. Pode. Ontem, quando corri na chuva para buscar o remédio, percebi que não era a chuva que me molhava. Era o que eu sentia. Caio, eu não quero mais fugir da chuva, nem de você. Ela ficou em silêncio, o coração batendo ao ritmo das ondas. Depois, muito devagar, assentiu. Então fica. Ele fechou os olhos, respirando fundo, como quem recebe a absolvição do próprio mar. Não a tocou. Apenas ficou ali entre o cheiro de sal e o brilho do dia, com o coração cheio daquilo que mais faltara: fé. Lucas dormia sorrindo, e do lado de fora, o mar da Bahia entoava um novo canto, um samba lento, suave, nascido da chuva e da cura. A manhã na Bahia brilhava em cores e sons. O sol derramava ouro sobre o mar. O vento soprava entre os coqueiros, trazendo o cheiro do sal e do café das barracas à beira da praia. De longe, o samba do Pelourinho misturava-se ao som das ondas, compondo uma canção mansa de vida. Na casa do Portão Azul, a luz atravessava as cortinas e pousava no rosto de Isadora. Diante do espelho, ela ajeitava o cabelo, sentindo algo que há muito não sentia leveza. 6 anos haviam se passado desde a última vez em que ela sorrira assim ao começar o dia. Do quarto ao lado, a voz de Lucas ecoou. Mamãe, papai disse que hoje a gente vai para a praia. Disse foi? E quem decidiu isso? Você, ué, respondeu o menino, com a inocência que dissolvia qualquer resistência. Caio surgiu na varanda com uma cesta de palha nas mãos. Trégua por um dia? Só um dia? Por enquanto. Prepararam tudo juntos: toalhas, frutas, brinquedos. Lucas corria pela casa, rindo e cantando, enquanto Caio ajudava Isadora a organizar a cesta. O olhar dele era firme, sereno, como se cada gesto dissesse que agora ele sabia onde queria estar. Ao saírem, a Bahia os envolveu em luz. Os vendedores acenavam, alguns reconheciam Caio, o empresário que antes vivia apressado, e se admiravam ao vê-lo simples, de camiseta e sandálias, carregando sacolas como qualquer homem comum. Mas ele não notava. Cada vez que olhava para Isadora e Lucas, sentia-se, enfim, parte do mundo real. Na praia, o mar se espalhava em espuma branca. Crianças gritavam, o vendedor de coco anunciava aos ventos, e de um rádio velho vinha o batuque de um samba antigo. Lucas correu até as ondas. Papai, vem! Caio foi atrás, rindo, deixando a água subir-lhe até os joelhos. As gargalhadas dele se confundiam com o som do mar. Isadora, sentada sobre a toalha, observava. A luz do sol acendia seu rosto, e os olhos castanhos reluziam como mel. Cada riso do filho, cada passo de Caio, fazia seu coração estremecer de alegria e de medo. Vem, Isa, gritou ele. Já tô bem aqui. Mentira! E correu em sua direção, atirando gotas de água. Circule a cintura. E ela gritou entre risos. Caio, para! Só quando você prometer entrar. Mamãe, vem logo. Lucas ria. Rendendo-se, ela tirou as sandálias e entrou. A água morna beijou-lhe os pés. Isadora fechou os olhos, respirando o sal, o vento e o instante. Ao abrir, encontrou o olhar de Caio tão terno que precisou desviar. Feliz? Talvez. Já é um começo. Ao meio-dia, comeram bolos e beberam água de coco. Lucas construía castelos de areia, e Caio o ajudava, paciente. Isadora apenas olhava. O sol dourava o cabelo dele,
e por um segundo ela reconheceu o rapaz de antes, aquele que prometera fazer-la rir todos os dias. Você sabe o que o Lucas me perguntou ontem? O quê? Se o amor também adoece. E o que você respondeu? Que às vezes sim. Mas que, se cuidar direitinho, ele sara. Então deixa eu cuidar do nosso. Ela mordeu o lábio, escondendo o sorriso. Você fala bonito demais. E vou provar melhor ainda. Due. O vento soprou mais forte, trazendo o cheiro do mar e um eco distante de tamborins. Por um instante, todo o medo desapareceu. Quando o sol começou a cair, o céu incendiou-se de ouro e vermelho. Lucas dormia no colo da mãe. Caio, ao lado, fitava o horizonte. Lembra o que você disse no nosso casamento? Qual parte? Que o sol sempre volta. E voltou. E nós também. A baía parecia suspirar junto. O vento parou. As ondas suavizaram. Isadora voltou o rosto para ele. Talvez seja a hora de perdoar. Caio fechou os olhos, e uma lágrima escorreu. Obrigado. Ela pousou a mão sobre a dele. As mãos se uniram sob a luz alaranjada. Ao longe, um samba lento soava triste e cheio de esperança. A noite desceu sobre a baía. O céu guardava um rastro púrpura, e o mar respirava compassado. Na casa do portão azul, Isadora acendeu a lamparina. Lucas dormia. E do lado de fora, Caio girava o tamborim entre os dedos, sem batucar, apenas ouvindo o som metálico misturar-se ao silêncio. Ela trouxe 2 xícaras de chá. Você sempre gostou desse silêncio todo. Depois de perder tanto, o silêncio é o único lugar que não me cobra nada. Sentaram-se lado a lado. O aroma do gengibre se misturava ao vento. Você sabia que eu tentei te encontrar? Não. Procurei em São Paulo. Perguntei para amigos, para família. Ninguém sabia. Aí percebi que não era o mundo que te escondia. Era o destino esperando a hora certa. E essa é a hora certa? Acho que sim. Porque agora eu não quero ter razão. Só quero ter paz. As palavras pairaram entre eles. Por tantos anos, viveram em disputa quem tinha razão, quem feriu mais. Agora, bastava um sopro para desfazer tudo. O vento entrou pela varanda, bagunçando o cabelo dela. Caio o ajeitou devagar, com cuidado de quem toca o passado. Isadora fechou os olhos. Quando os abriu, o olhar dele estava ali calmo, verdadeiro. Você me perdoa? Perdoar não apaga o que aconteceu. Oisai. Mas talvez ajude a gente a respirar de novo. Então eu respiro com você. Ela sorriu de leve. O peso dentro do peito se desfez, como a névoa que se dissolve quando o sol nasce. Você lembra quando eu disse que o amor era como o sol? Lembrou. Mesmo quando se esconde, ele ainda existe. Arroia ele voltou. Caio pousou o tamborim e segurou a mão dela. Não havia mais medo, apenas calor. A lua iluminava os dois, com um brilho de ouro pálido, o abraço silencioso da baía. Do quarto. Lucas murmurou no sono. Mamãe, papai, ele sonha como a gente. Então vamos fazer ele sonhar acordado também. Isadora olhou para ele e viu, refletido em seus olhos, o sol que voltava a nascer, o mesmo sol que um dia o amor deles perdeu. Você sabe o que é o perdão? O quê? É quando a gente escolhe amar mesmo lembrando. Oh. Então me deixa aprender isso com você. Ela assentiu. Ficaram em silêncio, as mãos unidas, o som do mar por testemunha. A lua subia alta, o oceano brilhava como prata líquida. De longe, um grupo tocava. O amor renasce no sol mesmo depois da chuva. Caio sorriu. A Bahia tá cantando pra gente. Então escuta. E eles escutaram o samba, o mar e o próprio coração. Nada mais de dor, nada de medo. Apenas perdão. Luz e amor, o único caminho capaz de trazer de volta 2 almas que um dia se perderam. Dentro da casa, Lucas dormia tranquilo. Lá fora, a Bahia sorria. O amanhecer na Bahia chegou cedo, lavando o mundo com uma luz que não era de ouro, mas de cristal translúcida, limpa, como se apagasse os últimos vestígios da tempestade antiga. O vento do mar soprava leve, trazendo o sal e o perfume do jasmim que florescia fora de tempo. No céu, as gaivotas riscavam círculos,
antes de mergulhar na claridade das primeiras ondas. Na casa do portão azul, Isadora abriu as janelas. Vestia um simples vestido branco, o cabelo preso solto, o aroma do café fresco preenchendo o ar. Lucas, à mesa, cantarolava enquanto coloria um desenho. 3 pessoas de mãos dadas sob o sol da Bahia. Caio entrou carregando uma cesta do mercado. O padeiro mandou um abraço para o campeão. Eu sou o campeão do desenho, respondeu o menino rindo. Isadora voltou-se, o sorriso brotando sem esforço. A cena diante dela, o homem que um dia amara e o filho que criara sozinha agora, coexistia como se o tempo nunca tivesse rasgado nada. O mar tá calmo hoje, disse Caio, pousando a cesta. Acho que a Bahia quer nos dar um dia bonito. Então vamos aproveitar, respondeu ela, a voz mansa como o vento. O café da manhã foi simples. Pão quente, café, risadas. Lucas contou um sonho onde voava com asas de conchas, e a Bahia lhe cantava uma canção de ondas. Caio escutava com atenção, o sorriso aberto, o olhar banhado de sol. Isadora observava os dois. Percebeu que a felicidade verdadeira não faz barulho, ela chega macia, como a luz entrando pelas frestas da manhã. Mais tarde, caminharam até a praia. O mar sereno, a areia fina, os pés descalços. Lucas levava um balde, Caio o tamborim, Isadora caminhava no meio. 3 trilhas paralelas de pegadas formavam um desenho efêmero na areia. Olha, mamãe, olha, papai, conchas. Correram até ele. Caio recolheu uma pequena e a entregou a Isadora, para guardar o som do mar. Esse o mar levar tudo. Então a gente ouve de novo. Ficaram em silêncio, escutando as ondas. Cada vai-vem era uma promessa. Tudo pode recomeçar. Ao meio-dia voltaram. Lucas adormeceu no ombro do pai. A casa cheirava a barro e vento. Isadora estendeu um pano branco sobre a mesa e separou pedaços de argila. Ele está dormindo. Vamos aproveitar para trabalhar um pouco. Caio sentou-se ao lado. Tenta fazer o que quiser. Usa o coração. Assim? Quase. Você é uma professora exigente. Só com quem pode aprender. O riso dele preencheu o espaço. O toque de seus dedos misturados ao barro, as mãos se cruzando por descuido, o tempo parando no som invisível de um samba manso. Quando terminaram o vaso, ela gravou 3 palavras. Sol, chuva, amor. Por que essas? Porque a gente precisa das 3 para florescer. E se um dia chover demais? Então a Bahia vai lembrar que o sol sempre volta. As ondas bateram como aplauso distante. À tarde, Lucas despertou e correu para o pátio. Pegou o tamborim do pai e começou a bater, fora do compasso. Caio e Isadora riram. Agora somos uma banda, gritou o menino. E foram mesmo. Uma pequena banda de 3, sem palco, sem plateia, apenas o mar, o sol e o ritmo da Bahia. O samba soou misturado às gargalhadas, dissolvendo culpas, medos e perdas. Quando o sol se pôs, Isadora murmurou: Caio, obrigada por ter voltado. Ele sorriu, os olhos marejados. Eu não voltei. Eu finalmente cheguei. As mãos se encontraram. Nenhum passado, nenhum futuro, apenas o presente, envolto pela luz e pela música. À noite, a brisa balançava o sino de barro. A lua derramava fios de prata sobre o telhado. Lucas dormia, abraçado ao tamborim, cercado pelos desenhos colados nas paredes, o mar, a lua, 3 figuras de mãos dadas. Isadora saiu para a varanda. O manto de luar fazia dela parte da paisagem. Caio estava ali, descalço, com uma taça de vinho. Você ainda está acordado? Queria guardar esse silêncio. Sentaram-se lado a lado, olhando o mar respirar. Era a paz conquistada depois de tantos temporais. Sabe o que eu percebi hoje? O quê? Que a gente passou tanto tempo tentando entender o amor, quando o amor só queria ser vivido. Então vamos viver, Isa. Com calma. Bahia não gosta de pressa. Riram juntos. Você ainda tem medo? De perder vocês, sim. De amar, não. Eu também. As mãos se tocaram sobre a mesa. O sino tilintou. Lembra quando você disse que o tempo tinha levado tudo? Lembro. Pois é. Ele só guardou para devolver na hora certa.
E Auraquegu. Oh! Ela apoiou a cabeça no ombro dele. O som das ondas marcava o compasso do coração. E amanhã? Amanhã a gente inventa. Dentro do quarto, Lucas murmurou dormindo. Samba, Bahia. Do lado de fora, o mar reluzia sob a lua, espalhando caminhos de luz sobre a água, estradas líquidas para o que viria depois. Ecos do amanhã. Eles começam aqui, disse Caio, a voz misturada ao vento. Isadora abriu os olhos, fitando o horizonte onde o mar encontrava o céu. Obrigada, Bahia, sussurrou, por não desistir da gente. Ele a envolveu com o braço. O mar cantava, a lua sorria, e o vento embalava o último samba lento, doce, vivo. O amor não precisava de promessas nem de fim. Bastava existir como o mar, como a Bahia, como o sol que sempre retorna, por mais longa que seja a noite. E quando a madrugada cedeu lugar à aurora, 3 sombras se desenharam na areia, pai, mãe e filho, seguindo lado a lado em direção à luz. E ao fundo, a Bahia cantava baixinho, como o coração do mundo. O amor volta sempre, se o coração tiver coragem de ficar.